Aqui. Cadê? Aqui ele. Seu. Vai lá! Cadê ele? Aí, ó, cachação, metade 2 horas na cola dele, ó, o rastro dele aí, ó. Dormiu aí, ó. Vamos ver se nós dá cabeceira nele hoje. Desceu aqui na cana aqui. Acompanhe o canal aí do Túlio Reis, Mundo da Caça e Pesca nos Estados Unidos. O canal dele é nota 10, moçada. Equipe de caça só no pulo. Vamos ver se nós pegamos esse cachaça aqui hoje. Ó. Ele bateu tudo aqui, ó. Olha o tamanho da chibanga dele, ó. É uma vazia, hein? Olha. Vamos ver se nós dá cabeceira. Alô, moçada. Vamos ver se nós pendura ele. Vai lá na reta de onde é que entrou lá e os cachorros saírem, você põe no banhado. Tá batendo os cachorros, moçada. Cachorrada não frouxa, moçada. Equipe de caça só no pulo. Olha o bicho roncando. Pode vir, Zé. O porco é grande, hein? Gigante. Tá vivo ainda. Mas pode vir. Tá bom. É, moçada. Equipe de caça só no pulo não bambeia. Porco tá difícil, bati 2 horas atrás de um rastro de um cachaça. Achei o rastro do cachaça aí. Cadelada já chegou coando, nem correu. Os 4 cachorros na coada, Sulino, Cigana, Curisca e Campeão. Ó lá, tá ferrado lá, meu irmão já deu 2 tiros lá. Agora vamos chegar lá perto do bicho. Equipe de caça só no pulo. Se der rastro, tá no gancho. Esse aí dormiu no capim errado hoje. Ele dormiu no capim errado. Mas a cachorrada também é a genética, não adianta.
nada, Zé. Mas ele tá aqui. Tá caindo a cana, mas não tá firme não. Cadê? Rapaz, que cachação, hein? Cadê? O trem tá vivo ainda. Qual parte que você tá? Vem aqui, ó, onde é que eu tô? Não sabe ainda, mas é. Filma lá. Não, já fui. Ah. Atrás do campeão, é grande cachaça, hein? É que picaça só no pulo aí, o homem. Aí é duro de sacudir o 357 aí. E o trem é... Nós dois aí puxar, capaz aqui. Ali pra pegar lá, que lá tá muito pesado. Espera aí. Vou puxar. Quase, hein? Mais um tiquezinho só. Vai, já.
moçada, tá no gancho, hein? Acompanha o canal lá, moçada. Equipe de caça só no pulo. Vai lá no outro canal da equipe de caça só no pulo. Tem outro canal, Tonico Tinoco, a lenda da caça. Acessa lá no YouTube, Tonico Tinoco, a lenda da caça, e se inscreve no canal nosso lá. Beleza, moçada? Eu tava com 20 dias que não caçava. Foi hoje, já pegou o cachaço aí, ó. Mandar um alô lá pro meu amigo Túlio Reis, mundo da caça e pesca nos Estados Unidos. Ó, o Caiano tá na carreta aí, ó.